e acessórios automotivos é na loja S2 Magazine. Acesse nosso site e apaixone-se. Gostosão, cheio de carrão, ia pra farra. E dava uma de playboy pra mulherada. Tirava onda, meu irmão. Eu só tomava um risco da pitada. Seu relógio era importado e de orelha. Só queria catar massa pra chamar. O carro ia lotado. Vai, rei das piscinas. Vacilou. Tava charlando com dinheiro e a prestação do se ferrou. Giuseppe Gravações, esse é pegador. Vacilou, a bicha pegou. Tava charlando com dinheiro. Eita, esse é do tempo do Leandro Avelino, Johnny Praia. Vai a pé que eu vou, tchau. Paulinho, Paulinho tem voz, olha. E vai a pé que eu vou, tchaca, tchaca, tchaca. Vai a pé que eu vou de carro, vai a pé que eu vou de... E aí, os chefes de Natal. Leandro Gerador. Virou irmão do sangue agora, viu? Um abraço pra sua família, me recebeu de braço aberto. Olha, Lucas. Outra C4. É o menino de papai, hein? Olha, Felipe. Parava por aí, que era ricão, gostosão. Cheio de carrão, ia pra farra. E pra mulherada, tirava onda, meu irmão. Eu só tomava um uísque de Apidalha. Seu relógio era importado, Marquinha Avenida era importada, né? Só queria catar massa. Olha, Roninhos, Avenida Nil Rodas. E vacilou. Tava charlando com dinheiro e a prestação do se ferrou. Dois S Produções, tá filmando tudo. Vacilou. Iluminações, hot dog do Max vai chegar, viu? Tchaca, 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 tchaca. Zezo nas tecas. Bora, Yuri, cadê o nome de Yuri aí, ó? Bora, Yuri. Farra é pra quem pode. Tá lá embaixo, Yuri, olha. Tô mafiando o Yuri aí, viu? Farra é pra quem pode. Investiga as casas, ó. Quando chego na balada, fujo da cesta, procuro as gadas. E chamo ela, Central Farma. Meu amigo é alô demais, viu, Leandro? Cuticão dobrou, foi, Leandro. Que tem dinheiro, tem paredão. Essa é no tempo do cachorrão da S2. Ele descosta tá no batidão, cheio de loló. Cuticão. Que tem dinheiro. Sai no tempo da 200 do cachorrão. Uau, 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 uau. Ele não tem sala do batidão, ele não tem. Vocês, forrozeiro, Natal. Isso é no tempo do pequinho. Isso é muito histórico, sabe um negócio desse. Forrozeiro, piriteiro, investigador. Então sou da Suraí. Para Biel, Ultra Mega. Biel da Ultra Mega. É hospitalar. Bora, Léo. Eu chego no meu carro, chamo logo uma pessoa. Lá pro paredão, cheguei de travessão. Todo mundo tá dizendo que meu carro era pesado. Tem um paredão de som que conquista a mulher. Quando eu chego no meu carro, chamo logo uma pessoa. Eu amo o paredão, chega e estremece o chão. Eu sou teu, só ando invocado. Eu sou envenenado. Eu sou o gol do frango, só ando invocado. Meu pai, eu sou envenenado. Eu sou o gol do frango, só ando invocado. Meu carro é turbinado, eu sou envenenado. Olha, filhinho! Estou olhando de novo o gol do frango. Ô, filho! Meu carro é turbinado, eu sou envenenado. Estourado, joga fácil. O alô, Zezo. Se é a live do alô, vai, Zezo, solta. Do alô, Zezo das teclas. Vai. Bora, Pequinho. O homem das coxinhas, tá aí? Vai começar o alô agora, viu? Vai começar o alô. Já coloquei a minha mesa lá no pé do palco. Comprei Xandão, Red Bull, Ginho de... Mandei tira e disse tô aqui. Chama lá no camarim que a foto. Coloquei a minha mesa lá no pé do papo. Comprei Xandão, Red Bull, Ginho de pá. Mandei direto pro cantor e disse tô aqui. Chama lá no... Vai! Vocês, vai! Tem gente que não gosta. Se diz que não gosta é porque não tem. O Avelino, a vida transforma um homem. O tal do alô faz bem, Avelino. Aqui tá bom demais, chega, sai delicioso. O tal do alô é tão gostoso. Aqui é bom demais, Avelino quer também. O tal do alô faz muito. Aqui é bom demais. E aí, Johnny Praia? Show do Pega do alô é tão gostoso. Papai, mamãe, então não brigue não. Aumenta o som do gol do frango aí. Gol do frango. Puxa pra pegar todo. Gol do frango é grande demais, pô. Ó mesmo. Semana tá chegando. Eu tô me preparando pra curtir a locação. Trago isso aí, aumenta o som. Vai, Lucas. A mulherada safadinha. Lucas, o deus grego. Forró pegada aqui, amigo. BS Frios. Eita, Leandro, estourou, viu? Eu não digo, Leandro, tem mais da metade de um já. Papai e mamãe já deixou eu ir pro show do pegador. Vai, vai, Roninhos, essa avenida em casa. Eu vou pro show do... Para, Pequinho. Papai e mamãe. Giuseppe Gravações. É o Tchel, Giuseppe. Eu vou pro show do pegador. Papai e mamãe. Bora, Coca-Cola, assistência. Joga fácil. Vai, xixi na cebola. Cheguinha do Bisson. É do Bisson. Do Bisson, você é meu banho lame. Ô, meu Deus. Joga fácil. Vai, Romarim. E aí, Romarim? Mercadinho do Zé. Romarim, Mercadinho do Zé. Bora, Zé, toca, não pode parar não.